Você já ouviu falar no besouro rola-bosta? Esse inseto de nome engraçado é considerado um dos mais importantes quando se trata da reciclagem de nutrientes do solo e no combate a pragas. Uma pesquisa desenvolvida no setor de ecologia da UFLA mostra a importância desse inseto para a manutenção da biodiversidade. Ficou interessado? Então acompanhe agora no Minuto do Campus. O projeto que eu estou realizando, que eu realizei durante o meu processo de doutorado, foi trabalhando com besouros rola-bosta e vendo as funções dele, medindo as funções deles nos ecossistemas. Então eu coletei em áreas de cerrado, em áreas de pastagem, ao longo do estado de Minas Gerais. Então fazendo essas coletas e avaliando quais espécies que eu perco quando eu mudo o sistema para pastagem, quais as funções que eu perco, o que a gente tem que fazer para manter a funcionalidade daquele ecossistema das pastagens, né? Porque os besouros são muito importantes lá. Eles fazem essas bolinhas porque dentro dessas bolinhas eles vão colocar os ovos que vão desenvolver as larvas e gerar um besouro adulto, né? Eles confeccionam essas bolinhas e rolam a distâncias variadas, às vezes para fugir mesmo de predadores ou a competição com outros besouros. E aí, quando eles enterram essas fezes, eles fazem a adubação do solo, eles aumentam a aeração do solo por causa dos túneis que eles cavam. E aí também que eles, no processo de manusear, de manipular as fezes, eles acabam matando as larvas das moscas que colocaram seus ovos ali, né? Então eu medi a quantidade de fezes que eles enterram, a quantidade de solo que eles revolvem nesse processo e também quantifiquei a quantidade de mosca que eles estariam controlando. Então, com a manutenção desses besouros, a gente evita usar adubo, usar arado, usar remédio para o gado para controlar essas moscas. Então, traz uma economia também para o produtor muito grande, né? Então, a gente conseguindo manter o sistema em equilíbrio, manter a área de preservação próxima, né, as propriedades, manter o sistema equilibrado para a manutenção desses besouros ali, isso traz uma vantagem muito boa, não só para o ecossistema, mas também para os produtores e para a gente no geral.